proteção aerodinâmica resulta bastante bem com este vidro, lá está, embora esteticamente ele não seja muito apelativo, mas cumpre, pá, e é uma grande ajuda. Pá, temos aqui três extras possíveis, adoro este suporte de smartphone, pode andar de uma maneira ou de outra. Ora, aqui tem que usar o travão, epá, e ela trava muito bem, por sinal. Oh, basta-me usar aqui só um bocadinho de nada, o travão, ela vai a regenerar, vamos ver se ela sobe aqui 1%, se calhar não sobe, não tens espaço para. Epá, a nível da ciclística eu já tinha dito, gosto bastante, porque isto assemelha-se muito de uma scooter convencional. Aliás, como eu tinha dito, isto usa os mesmos pneumáticos na mesma medida que, por exemplo, a minha X-Max, logo aí eu sei que, pá, é uma medida boa. Coisas que eu gostei logo no primeiro dia, mas também não se pode andar sempre a fazer. Vocês, quando vão aqui a se, já mais prego na chapa, como se costuma dizer, ela faz subidas íngremes sempre a 100 km/h, ou seja, isto dá sempre 100, a subir, a descer, epá, é um espetáculo, epá, adorei a parte da performance, epá, isto é modo Sport, obviamente. Depois, ainda vos assente acima do 100 ali o Sport Plus, mas isso é uma forma, de uma forma automática. Lá está, eu agora aqui vinha a conduzir de uma forma normal, não pode ser, eu deveria ter largado o punho bem mais atrás. Vejam, ela assim vai aproveitando para regenerar, epá, eu não gasto travões. Lá está, requer uma forma de adaptação diferente de um veículo a combustão. Dou-lhe aqui um cheirinho, não é preciso mais nada, ela está a regenerar outra vez, tem que lhe pôr travão, passa a lomba. Pá, a suspensão atrás eu afinei para o mais soft, está fixe, assim para mim, à frente eu teria que regular também, mas pronto, isso já requer ali um bocadinho mais de ginástica, eu, no tempo que eu vou ter, não vou fazer isso. Mas os pneumáticos agarram bastante bem, a ciclística é boa. Uma coisa que eu já tinha reparado no grupo, por exemplo, lá fora da Silence, há malta que se queixa, ui, que ao cair, pá, se a bateria raspar ali no chão, vai logo ali aquela zona toda, fica logo estragada. Mas a Silence Portugal informou-me que todas estas peças que estão aqui de fora, tanto aquela parte plástica na bateria, aquilo vende-se tudo à parte, ok? Portanto, se rasparmos aquilo no chão, tal como uma scooter normal, conseguimos trocar todas aquelas peças. Mesmo no modo eco, oi, respondeu aqui bastante bem os travões. Ia dizer, mesmo no modo eco, a performance do motor, epá, é muito satisfatória mesmo. Engraçado, quando arrancamos parece que ouvimos o motor a mudar de posição, ela arranca e parece que está a engrenar uma mudança. Estão a ver? Eu largo aqui um bocadinho o punho, porque é a descer e tem que abrandar. Epá, é só isto, é termos uma condução mais eficiente, que é isso que se pede. Engraçado irmos olhando ali para o quadrante e ver, portanto, os gráficos a debitar e a acrescentar energia. Ora, a nível de ruídos parasitas também não se ouve praticamente nada. Opa, não, aliás, eu posso dizer que nem há aqui nada. Mesmo passando aqui nestes buracos, epá, está um bocadinho firme para mim, ainda por cima a pressão dos pneus está mesmo para andar a dois. E o resultado é que é um bocadinho mais firme até do que a minha scooter pessoal. Vamos ter depois uma filmagem noturna, como não poderia deixar de ser, mas basicamente é isso. Tanto eu já tenho, pá, uns 90, 100 km já feitos nela, mas ontem carreguei a meio. Há conselhos que, como eu estava a dizer no início do vídeo, que temos que ter em mente. Por exemplo, uma vez por mês a bateria tem que ser carregada na sua totalidade. Não convém, nem se deve, deixar drenar a bateria na sua totalidade também, porque isso danifica as células. Há um conjunto de cuidados que estão descritos no manual, epá, eu li assim muito na diagonal, mas que ajudam a isto durar mais. Em termos de manutenção, ela existe, e sim senhora, a primeira revisão aos 1500, portanto, parar com ela, eu mesmo assim ainda fico aqui com metade dos pés no chão, porque o banco está um bocadinho alto. Outra particularidade engraçada, a performance é tão fixe que
isto faz 3 segundos de 0 aos 50 em modo normal. E agora vejam lá o que isto não é de fixe. A performance está cá, epá, fiquei surpreendido pela positiva. Aliás, eu aqui só quero mesmo saber é termos de autonomia, tendo uma condução assim mais adaptada mesmo a este tipo de veículos, que é o que eu vou tentar fazer hoje. Porque de resto, a scooter está prática, consigo pôr aqui aquilo que eu uso no meu dia-a-dia. Agora, andando aqui nestas voltinhas dentro destas localidades, o modo eco está na perfeição, onde o acelerador é um bocadinho menos sensível, porque isto em modo sport, é para qualquer jeitinho que vocês lhe dão, ela manda com cada, manda mesmo aqueles solavancos assim, pá, porque chega a ser um bocadinho pó bruta, tal a potência deste motorzinho. Esta unidade, a Silence Portugal vende-a por 7 mil e qualquer coisa euros. Isto depois será sob consulta, já tem alguns extras, atenção, como eu referi agora no início do vídeo. Ora, aqui uma parte deste meu primeiro recado já está feita, ainda vamos ali com 88% de bateria, estimado para 117 km, continuamos no modo eco. E eu há pouco estava-vos a falar nas revisões, portanto, primeira, como eu tinha referido, aos 1500, o que é feito não está de lado estipulado, disso só a Silence é que sabe, mas não nos podemos esquecer que há descanso para lubrificar e há aqui algumas coisinhas obviamente a fazer, mas claro que isto é, há de ser ligado a uma máquina para ver o estado da bateria, das células, do inversor e do motor, obviamente. Portanto, há de ser uma coisa irrisória. Depois, é de 5 em 5 mil que temos que falar com os companheiros da marca para fazer uma revisãozita. Pá, isto nota-se aqui uma força a subir, um binário sempre constante, que é a obra, pá. E agora, por curiosidade, pá, fui mostrá-la aqui ao meu pai, pá, um senhor que já vai fazer 80 anos, a mostrar-lhe uma coisa destas. Epá, que é completamente fora da geração dele, mas mesmo assim ele achou bastante graça e disse, olha, isso é capaz de ser bom num dia-a-dia, assim, claro que é. E agora também, só a título de curiosidade, eu ontem assim muito por alto comecei assim a fazer umas ligeiras contas aos custos que eu tenho, por exemplo, com a minha a combustão. Obviamente com uma 125 será ligeiramente menos, mas também não há de ser assim muito menos. Em 4 anos, 45 mil quilómetros, portanto ela já tem mais nesta altura, mas vamos fazer ali a conta certa, 45 mil quilómetros feitos com uma 300, portanto não pague IUC, mas juntando seguro anual cerca de 90 euros, combustíveis, fazendo uma média de 3 litros aos 100, que claro que já fez mais, claro que já fez menos, portanto fiz ali uma média dentro daquilo que é estimado, mais os custos de manutenção que eu tive com ela, isto obviamente que é o meu caso específico, porque eu não pago a mão de obra, obviamente, senão ainda iria ser bastante mais caro, mas a minha X-Max já me está mais ou menos em cerca de 3000 euros, 3000-3500 euros, isto valores assim por alto. E não contabilizei os pneus, mas pronto, são 3.500 euros isto, valores assim muito por alto, o que ela me tem custado ao longo destes 4 anos. E atenção, nunca teve nenhuma avaria, graças a Deus, ainda nunca levou uma bateria, por exemplo, nunca foi mexida em mais nada, nem tive afinações de válvulas, nem tive nada. E isto, volto a frisar, que é o meu caso específico. Agora imaginem que vocês têm uma reparação, que têm mais isto ou mais aquilo, já foi, não é? Ou que têm um acidente e vocês têm que pôr, portanto, coisas que são inesperadas, mas vocês têm que fazer, ainda iria encarecer mais. E eu comecei a pensar, pá, eu com uma máquina destas, nesses quilómetros, quanto é que será que eu gastava? Ok, os pneus é exatamente o mesmo, porque são iguais aos da X-Max. Não sei se gastará mais, se gastará menos, ela é ligeiramente mais leve, obviamente, mas a nível de binário que é posto na roda de trás, isto é um bocadinho diferente.
É uma força às vezes bruta mesmo. Pá, a nível de travões, os travões da X-Max também duram 20 mil km na boa, dependendo sempre dos casos. Pá, aqui também numa elétrica é possível que eles também durem muito, mas mesmo, muito mesmo. Pá, mas provavelmente eu duvido que iria gastar em 4 anos esses 3 mil e tal euros. Pá, duvido, a sério. Esses 3 mil e tal euros dava para comprar outra bateria. Ah, pois dá. Portanto, meus amigos, eu em vez de estar a criticar este tipo de alternativas, eu pus-me a pensar, se calhar no meu dia-a-dia eu ficaria tão bem servido com uma coisa destas. Portanto, falando no caso de uma 125, pá, provavelmente aí uns 3 mil euros seriam de certeza, porque obviamente leva um bocadinho menos de óleo, mas também pagando mão de obras e isso tudo, epá, é a gente pensar, não é? Tudo bem, gasta se calhar um bocadinho menos gasolina, em vez de gastar os 3 litros ou 100, se calhar conseguimos fazer ali uma média geral de 2,5 litros, mas também não foge muito. E eu contabilizei a gasolina a 1,90€, ok? Porque ela também já subiu, já desceu, mas eu não uso combustíveis simples, como sabem. Portanto, fica só a título de curiosidade esses valores. Quanto é que me custou, no meu caso específico, a minha 300? E dando aqui um ligeiro termo de comparação aqui a esta elétrica. Pronto, agora entretanto vamos almoçar e depois vamos apanhar então ali o IC19, onde eu vou usar o modo City para Lisboa e depois vamos ter a parte também noturna, porque a informação é sempre bastante, e eu a cada quilómetro que passo estou a aprender uma coisa nova, ainda bem que consigo ficar com ela tipo 3 dias, porque assim o primeiro dia foi mesmo para interiorizar muita coisa, ao segundo dia vou tentar, como eu referi, conduzir aqui de uma maneira mais responsável, pá, e depois temos o modo noturno. Ora, percurso habitual do MP Neves, mas agora em silêncio. Isto curva, mas curva de uma maneira muito fixe, olha o disparo disto, só assim um cheirinho em modo eco. Oh, olha o instante que a gente chega aqui a um abuso, hein? Excessivo. Ah, e uma coisa, se eu a levar bastante aqui ao limite, eu acho que a zona da bateria vai roçar o chão. Oh, passarinho! Ora, para que é que a marcha atrás é necessária? Eu quero subir ali aquele passeio, pressiono este botãozinho que está aqui deste lado, está ali o R, e agora acelero e subo. Eu entrar de marcha atrás dentro da minha garagem. Hã? Sem fazer esforço, só auxiliar aqui com os pés. Hã? É para isto que serve uma marcha atrás. Agora, parte da tarde e vamos para Lisboa. Temos a bateria neste momento a 77%. Pá, curto bem curvar com ela. Sério, dá mesmo para umas inclinações à maneira. Agora entramos aqui dentro do IC19, obviamente eu estou em modo eco e vou-vos só mostrar como é que ela é. Portanto, já estou a 70 km hora e é isto, 71. Já fiz 28 km com esta carga. Vejam que a força aplicada diminui, só estamos ali com 3 tracinhos de força aplicada. Obviamente que, sejamos francos, claro que isto é uma via rápida onde o limite legal são 100 km/h. Epá, eu podia ir sempre a 60, 70, na boa. Mas pronto, dadas estas circunstâncias, nós todos sabemos que é um bocado complicado, não é? Passa tudo por nós e pode até ser perigoso. Portanto, eu carrego aqui no modo City, ela muda. Dá aqui um impulsozinho, eu dou-lhe só aqui um cheirinho ao acelerador e chegamos aqui aos 85, 86. Regeneração não há praticamente nenhuma, ela acendeu ainda ali uns tracinhos, mas isto
não faz quase nada. E pronto, assim já conseguimos ir à vontade para Lisboa. Andando assim de maneira mais rápida com ela, também não há assim grande coisa a dizer. Ela é estável. O vidro, como eu disse, ajuda bastante aqui na proteção, embora não seja esteticamente bonito, não é? Mas cumpre para aquilo que é a sua finalidade. Ou seja, o vento está a passar praticamente todo por cima do meu capacete, portanto tenho uma proteção bastante boa mesmo. Ela aguenta-se aqui na mesma a subir, sempre à mesma velocidade, até se eu colocá-la em modo sport, tal como eu já referi, só que isso implica um consumo bastante mais acentuado da bateria, tal como num veículo a combustão. Epá, se tudo aquilo que é pressionar aceleradores, obviamente também vai gastar mais, ok? Portanto, não há aqui ruído nenhum, ela depois aqui vai fazendo cada vez menos esforço aqui ao seu motor, e eu venho aqui a 88, 87, com uma autonomia ali estimada para 75 km, ou seja, eu preciso de fazer só cerca de 60, não chega bem. Mas assim que eu sair aqui da via rápida, eu retiro-a logo para o modo eco. Portanto, e vamos ver no total o que é que isto vai dar. Ok? Depois fica só a faltar também a parte noturna para vermos a sua iluminação. Ora, já estamos a entrar dentro do túnel do Marquês. Apanhei ali fila e não me valia a pena vir ali no modo City. Portanto, mudei para o modo eco porque era a descer e aproveitei para regenerar alguma energia. Lá está aqui um conselho, ou uma sugestão, digamos assim, para a Silence. Bom, o modo City precisa de regenerar mais energia, meus amigos, porque é o modo que mais provavelmente se vai utilizar e não regenera praticamente nada. Agora, estou dentro da cidade e agora sim. Ainda tenho autonomia aqui no modo eco para 74 km, tenho 56% de bateria, portanto provavelmente vai-me dar à vontade para voltar para casa. Vamos ver se ela aqui regenera mais, está mesmo ali a regeneração praticamente no máximo. E pronto, já estamos aqui no Marquês. 57, subiu 1%, estão a ver? Que é fixe. Ora então, vamos para a última parte deste nosso test ride aqui à Silence SZ1 Plus. Portanto, já é meia-noite, já passa. Eu cheguei aqui a Lisboa então, ao destino que eu tinha que estar, com 59%. No modo City diz-me que dá para 60 km, portanto dá para eu voltar, e já tinha 53 km percorridos. Portanto, vamos ver a iluminação, ela já está pronta a andar. Isto é a iluminação diurna dela, vamos colocar aqui nos médios, fica assim desta maneira, e os piscas já agora com este besourozinho. Tudo bem visível. Ora, e vamos embora. Portanto, eu até posso pô-la aqui na cidade, modo eco chega. Vejo ali a autonomia, aumenta logo para 78 km, e nós vamos embora. Coisa boa, não tenho que me preocupar com temperaturas de motor. Tenho que me preocupar é com a temperatura do rua, que estão 10 graus. E eu deveria ter trazido as minhas calcinhas como ontem. Mas pronto, vamos embora. Ora, eu aqui a nível de iluminação posso já adiantar uma coisa. Eu reparei ontem que a iluminação está um bocadinho mais alta do que deveria, mas esta explica no manual como se acerta, e é fácil. É um parafusinho ali à frente, mas eu por acaso não o acertei, porque o máximo nota-se que está um bocadinho alto demais, e aqui o ângulo também fica um bocadinho alto. Ora, agora entramos aqui na A5. Passo aqui para o modo City, o modo normal, porque já preciso de mais um bocadinho. Não é o precisar, convém ir com um bocadinho mais depressa. Agora subimos aqui Monsanto. Epá, eu não vou puxar mais por isto. Subir a esta velocidade chega-me perfeitamente. Eu vou até encostar aqui já para a direita, mas eu já testei isto ontem e pá, entra 100, sai a 100.
é impressionante a performance disto. Mas claro que lá está, custa na autonomia. Pois é isto, é que a presença constante do binário neste tipo de veículos é muito interessante, sério. Não vejo aqui nada a fraquejar, aliás, olha ali para o motor, vejo ele entregar ali mais potência e mais. E siga. Está agora à metade da bateria, com 60 km praticamente percorridos. Agora aqui já dá para ver um bocadinho do ângulo da iluminação, mas é pouco, lá está. Eu baixava isto um bocadinho de nada. Agora aqui apanhamos uma parte mais escura. Vejo os máximos, onde é que eles estão mesmo lá para cima do monte. 7 graus. Subir os cabos da Ávila. Entra só 80 e sai só 80. É na boa. Estou a ver, o ângulo até não é nada mau, mas precisava de mais intensidade de luz e de estar mais baixo. E atenção a uma coisa, agora nota-se que ali a autonomia, o carga da bateria está a baixar bastante. Atenção que o frio implica também, ok? Tal como muita gente não se apercebe que os veículos a combustão também gastam mais com o frio, e isso está provado. Que as baterias também sentem. Ora, vamos então para o verdito final. No terceiro e último dia, que é a bordo da Silence. Portanto, estou a utilizar aqui a aplicação da Silence e pus como destino a Silence Flagship em Lisboa. Cálculos feitos. Disse-me que eu precisava de 20 e poucos por cento, 23 ou 24% de bateria para lá chegar. Depois temos a base de dados daqui do Google, dá-me o tempo, calcula-me o melhor trajeto e está feito. Agora são praticamente 10 da manhã, estão 10 graus, vamos entrar no IC19 e agora vamos ao meu verdito final. Resumindo, complicando e baralhando, como o MPNF costuma dizer, 3 dias de Silence, mais de 200 km, o que é que eu tenho a dizer sobre isto? Provavelmente vai sair daqui um vídeo um bocadinho grande, mas isto também não é para ser nenhum anúncio, é para ser um vídeo informativo. Primeiro, temos todos estado cientes que a condução de um veículo elétrico, como eu já referi, não é igual a um veículo a combustão. Não sou só eu que digo, isso está provado. Quilómetros que eu fiz reais, ok? No meu modo de conduzir, alternando aqui no IC19 entre o modo City, que dá cerca de 87, 88 km/h, e dentro das voltinhas com o modo Eco, fiz reais 100 km, ok? Possivelmente daria para dar ali mais um ou outro, levei-a só até aos 10%, que ainda me indicava ali mais um bocadinho de autonomia, e tive dois desires, portanto ali na subida de Queluz, coloquei-a no modo Sport e ainda usei o Push to Pass. Porque senão ainda faria de certeza mais um bocadinho. Portanto, isso foi o que eu fiz real com o meu peso, com as características desta scooter como está. Portanto, o vidro, assim, o meu peso, que são praticamente 3 dígitos, eu acho que está bastante aceitável mesmo. Ou seja, eu fiz um dia só com uma carga, portanto, fui para o meu trabalho, vim, não precisei de carregar, não me preocupei. Ainda fiz mais um recadinho ou outro e ao chegar a casa, mesmo só para estragar aquilo tudo, ainda andei ali um bocado no modo Sport aqui na variante que vai daqui da Tabaqueira para a Brunheira, isto já era quase 1 da manhã. Portanto, 100 km reais no meu caso, ok? Epá, tenho que pôr isto no modo City. Depois, os 8.300€ mais documentação. Meus amigos, temos de nos acostumar porque não há coisas baratas, ok? A tecnologia paga-se. E aqui está um exemplo, portanto, sobre isso não vou fazer mais comentários, nem vale a pena, ok? Não é o material está bastante mais caro, tudo, e principalmente os custos de produção de um veículo elétrico ainda continuam altos, ok? Talvez no futuro isto com a produção em massa vá diminuir. Eu sei, e é verdade, uma coisa que eu não tinha referido, a Silence em Espanha já vai ser possível vender esta scooter sem bateria, ou seja, são logo para aí 2.000€ a menos, porque eles vão ter as baterias de aluguer e, segundo a informação do CEO,
já há um acordo feito com a Cepsa para postos de troca, portanto, ou seja, nos postos de abastecimento vocês podem trocar a vossa bateria. O que é que isso quer dizer na prática? Imaginem isso em Portugal, eu consigo ir de Lisboa ao Algarve e trocar a bateria, ok? Sem preocupar com a autonomia. É um exemplo. É o futuro, já há mais países a fazerem isso, a Silence vai avançar também com isso mais cedo ou mais tarde em Portugal, em Espanha está mais perto da realidade. Depois, qualidade de construção, epá, não me pareceu nada de mal aqui, portanto, isto é mais parecido com uma scooter convencional do que, por exemplo, outras elétricas que eu já tenho andado. E estou a falar do quê? Uma ciclística, epá, muito boa mesmo, os pneumáticos muito bons também, era este que eu queria ter posto na minha X-Max. Epá, o vidro não resulta esteticamente muito bem, mas é eficaz e digo-vos que se eu tivesse uma scooter destas provavelmente, epá, iria pô-lo. A iluminação, tal que eu também consegui ainda referir antes da bateria acabar, está ligeiramente mais alta do que deveria, mas esta explica muito bem como é que se faz e de uma maneira fácil no manual de instruções. Atenção que há conselhos que devem ser seguidos num veículo elétrico, há revisões também, para quem não sabe, há revisões, sim senhor, o custo delas, pá, não sei ainda, posso tentar saber junto deles quanto é que irá sair, mas também penso que será um bocado prematuro. A nível da utilização diária dela, pá, achei a scooter bastante prática, o meu capacete, que é bastante volumoso, cabe aqui dentro do metin e ainda fica um espaço para mais algumas coisas, portanto posso levar o meu equipamento de chuva. Pá, depois a aplicação, que também vai ficar aí como é que ela funciona, gostei bastante. O que é que eu tenho aqui a dizer? Sente-se um bocadinho aqui, há uma vibração, não sei se é uma alteração de massas. Obrigado, chefe. Em certas ocasiões mais perto dos 100 km/h, ou então a roda da frente precisa de ser calibrada, mas sente-se aqui uma ligeira vibração, portanto é só a única coisa que eu tenho aqui a referir. Travões são bons também, e um conselho também que eu deixava era uma atualização aqui para o modo city poder regenerar mais do que aquilo que faz, ok? Porque é provavelmente o modo onde nós vamos andar mais e ele não regenera praticamente nada. É pena. Porque eu, por exemplo, nas minhas voltinhas de manhã ontem consegui que ela regenerasse pelo menos 1, 2%, pá, em descidas bastante ligeiras. Entra no túnel do Marquês e ela também consegue regenerar 1%. Deixa a Avenida Liberdade, ela regenera 1%, mas isto lá está, em modo eco. O modo eco dá cerca de 72, 73 km/h, o que chega perfeitamente para as nossas voltinhas, ok? E aí poupamos bastante bateria. Pá, o desempenho dela, adorei mesmo. O push to pass, epá, requer um bocadinho de habituação, mas isto com a carga toda resulta muito bem. Também não vi perca de potência, portanto cheguei a casa com 10%, o desempenho dela era praticamente igual, só o push to pass é que já não se notava assim grande evidência, mas de resto, epá, muito fixe mesmo. Portanto, resumindo, se eu via-me com uma scooter destas, pá, plenamente, era aquilo mesmo que eu queria, mas lá está, não consigo lá chegar com o meu nível salarial que eu tenho. Portanto, é fácil de apurar a carga, pá, isto gasta-se 1 kW, 2 kW, ela demorou cerca de 8 horas, mais ou menos, a carregar dos 10% aos 100%, foi esta noite toda, e acho que basicamente está a informação toda possível nestes 3 dias que eu consigo vos transmitir, ok? Agradeço à Silence Portugal esta oportunidade, porque é disto que nós precisamos, de ter mais detalhes, mais feedback sobre estas máquinas, ok? É disto mesmo que é preciso. Estão a ver agora, pedir, por exemplo, ir aqui a regenerar e ela não vai regenerar nada, é muito, epá, é pena mesmo. Fica aqui o conselho à Silence. De resto, obrigado a vocês por estarem desse lado, pá, o vídeo provavelmente é um bocadinho comprido, pá, mas é necessário. Um abraço. E até uma próxima. Fui! Vamos então mostrar aqui a aplicação da Silence. Neste caso, eu estou em casa, a moto, a scooter está a carregar na garagem, mas ela, como tem conectividade GPRS, ela já me está aqui a indicar o nível de carga e a autonomia também. Portanto, depois clicando aqui, porque eu posso ter aqui mais scooters vinculadas, temos o histórico de viagens que eu tenho feito, portanto isto fiz o reset e coloquei
a zeros das viagens todas, portanto o que ela tem registado é mesmo só isto, a minha primeira viagem, desde a Flagship Store em Lisboa até Sintra, portanto com os números bastante interessantes aqui, se repararem na média de velocidade e na velocidade máxima. Depois podemos fazer aqui uma programação da viagem, portanto, e vai-nos dar também o que vamos gastar de bateria, o friend sharing, portanto, para partilhar a scooter também, e aqui as informações técnicas todas da scooter, portanto o odómetro, a temperatura aqui em baixo da bateria, todos os números e mais alguns. Podemos editar aqui, por exemplo, o nome dela, portanto confirmamos, esta já se vai chamar a partir de agora MPA Neves, portanto podemos ligá-la, é uma coisa que ainda não tinha mostrado, portanto aqui pressionando este botão do meio podemos ligá-la remotamente e podemos abrir o banco também remotamente. Aqui no lado esquerdo podemos ver onde é que ela está neste preciso momento, portanto uma aplicação que está interessante, bem prática. Epá, depois temos aqui esta, o resto, portanto isto é o dashboard dela, portanto, as scooters que eu tenho, friend sharing, as preferências, portanto, da aplicação, eu tenho aqui o Bluetooth ligado porque caso falhe a internet ela conecta-se com o telefone desta forma. E pronto, ora só para terem uma ideia de como funciona, portanto vamos fazer aqui o programa trip, eu quero ir para o centro da cidade de Lisboa, por exemplo, restauradores, Praça dos Restauradores, portanto ela vai-me dar aqui uma rota, portanto isto é, a base de dados é da Google, e a indicar-me que tenho bateria suficiente para lá chegar e supostamente hei de lá chegar com 74% de bateria, isto dependentemente do modo de condução que eu for, obviamente. Diz-me aqui que eu preciso de 28% de bateria e agora poderia colocá-la aqui em navegação, portanto são 25.51 km, ela neste momento já tem bateria que chega para lá chegar, portanto bastante interessante esta parte aqui também. Temos o histórico das viagens todas que eu fiz, ok? Se eu carregar vou ver qual é que foi o percurso, podemos programar.